Vamos reparar as armas que tá dando dano. Às vezes repara, porque tipo assim, tem um. Reverse engineering! Porque você tá. Essa arma só tem bala, mas demora, até. Não, bada, cuidado. Tá dando nada de dano. Oh,
You can always trust the gun at your side. Your cash ain't worth a thing if you don't spend it. É, mas o delay não tá dando. You won't find better merchandise anywhere else. I bet you from that. You're my millionth customer. Tell your friend, Marcus Munitions. Aquela arma de laser aqui, você quer tocar ela? De laser. Beleza. Entra no seu inventário. É, lá. Não, mãe, é level 21. Troca ela. Perto. Ah, deixa eu ver aqui qual o outro melhor. Nenhuma, é tudo nível. Pode ser o papo nível 30? Tá que level. Deixa eu ver se eu te dá. Peraí que eu já faço pra ignorar. Olha o level que você tá. The voice modulator may cause some pain over the next 2 or 3 decades. My contract will be up by then. I gotta talk like Jack for the next 30 years? Say something charming. I need to test the modulator's range. Hi, I'm Jack. You're, suckers! Pretty. Atrocious. Work on your delivery during the shuttle ride. What now? Your presence has been requested on the moon. Abre seu mapa. Que mapa você fez, tá ligado? Vai no mapa. Plan A is a bust. Would another sorry help? No. Okay. Yeah, someone came through here, tore it up real bad. But I can help fix it. All the pieces of the furniture close by. I'll see you. You heard the man. Our collection of ones and zeros. Go find that first piece of bridge. Zed's always been kind to me. Sort of a father figure. Wise old man. The medically trained psychopath everyone needs in their lives. It's only right he helps us here. This'll be good. Oh, I should steal some of this tech. Passa dos dois chicanos. Bora. Muito bom. Thank you.
everybody dies on Jack's watch. On my own, man. Reverse engineering! Now, the bridge is trapped in some kind of clogged up data. I don't know. Just whatever. Blast it off. This'll be good. Explore the bones of a lost civilization. The second piece of the bridge is marked on your echo. Junk pile. Though, talk about tip of the trash bird, you know? Hey! That's not nice! Heads up! This must be one of Tannis's old dead sites down on Pandora! She's super smart, but prefers to be alone! We've got that in common! I'm alone too! Seriously? How did a piece of bridge get stuck in that? Yeah, that's just super. Why is it so high up? This monstrosity is, I'm afraid, a permanent car on an otherwise fascinating dig. Although, until recently, that nearby digger was in the perfect spot to chew through the cube's ugly visage. Wait, a giant digger? That's fantastic! All right, I can see something deeper into the code. Anyway, what if I just cut?
All right. We're good. Booyah. Isn't that neat? This is super neat. I am speechless, though must allow for the possibility my visions have returned. That wasn't me that time! Yeah, okay, I guess moving stuff around makes the memory unstable. I will not do that again. Just hit the go button on that thing and let's free us up a chunk of bridge. Hyperion forever! This'll be good. Hey! Oh, I should steal some of this back. Hit me! Let's double the double. Toma dano, meio de 12. This'll be good. The other manufacturers ain't so bad. Tem um cara aqui, meu. Tem um cara.
reverse engineering! Depois por mim. Por mim, aí vai, rebate. Vem cá. Vem cá, eu tô pegando esse aqui. Eu vou pra cima, velho. Vem cá, tô aqui. É bazuca. Eu tô pegando. Bala. This will be good. The other manufacturers ain't so bad. Pegamos.
Manufacturers ain't so bad. Huh.
sure ain't so bad. Huh?
so bad? Types and codes in it, Hyperion rumor mill says, and I'm gonna be a digital deity. Am I gonna be richer than I am famous, or more famous than I am rich? I don't know, this is wasting time. I can hire people to work that out. Meu Deus.
Militarize the memory. You need to take these clowns out. Looking good, Vault Hunter. Manufacturers ain't so bad. Pulou todos aqui. Pariu.
I'm Hyperion! Now head to the echo location I've marked. I know what you want. Thanks for the workout. Be seeing you real soon. The other manufacturers ain't so bad. Reverse engineering! Manufacturers ain't so bad. This'll be good. The Spy 9000 code drill. Corporate espionage for the next millennium. The company nano drone! It does exist! The deflector ray! Oh, that is gonna be so sweet! Oh, yeah, it's got that. I don't know what the hell that is, but it's hella shiny! Oh, there's the 8 source code. All ripe and juicy and full of stuff that's gonna be super cool. Yes, Gunga Papa! How did you get here? You can't have the 8 source, you can't! Newsflash, buddy, it's mine now, so gimme. You'll never have it! Not while my programming's still active! Oh, blow this cheap-ass butt paint away, will ya? Tricked me! Alright, fine. If it's in quarantine, then we go get our jailbreak on, baby. Lucky I'm here! I can help with that! Reverse engineering! I don't know, I'm gonna
tá com a ponte, vai devar, baixa. I'm armed and ready. Passa de level mais não? Ele vai estar pegando as armas, não tá podendo usar, ué. Ele vai ficar usando essas armas. Did you know what was about to happen? That in signing up some pretty nasty wheels were about to start spinning? I wasn't thinking that far ahead. I just wanted to get out of that place. That awesome place? I didn't ask questions. You were a good little soldier. Yeah. Let's just get this out of the way. Yes. Most of my merchandise was ripped from the hands of dead adventurers. When you think murder, think Marcus Munitions. Sei não. Se tiver gladiadora, que essa classe não vende. Vende de baixo já não é, tá vendo? Vai ter pra vender. Não é dessa classe não. Não. Vocês têm que usar. Vai descer. Acabou então. Aqui ó, a granada ali. Tem que a granada que tá usando não. Isso não. Granada é muito boa. I'm sure we'll be doing this again soon enough. Goodbye, friend. If you stop anywhere else, I'll have you killed. You can always trust the gun at your side. I've always got no stock. Check back later. Yeah, that's thanks for the offer. Don't think so. Seriously, you'll see. Hey, quarantine! It's me! I've got a friend here! Open quarantine! Illegal quarantine request denied. Deploying security. What? But I'm me! Thank you.
Head down to the tech junk pile. I'm marking it on your Echo and prepare to watch the magic unfold. No such thing as a locked cube to handsome Jack, Iberian's awesome new CEO. Bugs. This'll be good. You show me what you live on. Code on this thing, then you're gonna upload it into the I.O. port in the quarantine area. And that's how we're gonna get in. Sometimes I mean to claptrap just to make myself feel better. Access the I.O. port to download my Jailbreaker 1.0 bug. Alright, keep it safe while it does its thing and gets me my thing. That sounded creepy, but you know what I mean. Illegal quarantine request denied. Deploying security. That's gonna need time to work. You better deal with those jokers. Almost there! Back
deixa ele. Alright, fine, I'll cook up something even more badass. See if you can deny that. There! Head to the I.O. port and order up Jailbreak 2.0! Check out your hard drive and show it to you! Stubborn quarantine cube thing with all you've got, you awesome piece of code here. Alright, watch my baby, will ya? Illegal activity detected. Oh, don't these guys ever take breaks. Jack here. De vida. Except one. You want the eight source? You can open quarantine with the override key. Oh boy, the override key! That overrides the highest level security. I forgot Tacitor placed that inside me in case there was an emergency. Okay, so why am I trusting you? You begin, I get out. Says scary prison dude here is telling the truth. Plus, he's not you. First, you need to reach the relevant data stream point I've marked on your Echo. Is that the guy who voiced the projections in that memory with the bridge pieces? Guilty as charged. I am a helpful soul. And now our interests align. I can aid you. I can project the forms of others, but can't leave myself. Sure, you got out and I get my age source and all the cool stuff inside. It's a win-win. Oh,
this'll be good. My little Kragon Pebble, I made us reservations. You ask me to get. Booty's a hero. Hmm.
Okay, get the override key so we can open up quarantine and get the H source. Then I can crack it open and take whatever I want. I should really keep this a surprise. But I already know the very first thing I'm going to do when I open it. Wait till you see the look on that stupid little Cloud Trap's face. Boy, is that eye of his gonna wait that crazy. No, Yitzhak, hurry it up. Guys, there's nothing in there. It's really not worth going to that place. Me again? I did it! Got into the Drakensberg. I had help from a proper tough vault hunter, if I'm honest. Oh, yeah! Yeah, I remember that! Took a year and a day to close the thing! But yeah, it swung right open! No problemo! Been a day! No kidding! The other manufacturers ain't so bad. The
other manufacturers ain't so bad. Oh, my God.
Badado, não. Isso, fica parado. So much to learn. Tá level 30, né? Qual que é a arma ruim? Essa aí que é ruim. Tá level 21, é. Põe uma arma aí. 30 aí, boa. Não, aperta A. Aí você vai escolher a arma aí, vai descer. A tough decision. Essa aí dá, pode pôr ela. É. Tem outra que também dá pra pôr, vai, desce. Não. Essa aí é 24, já tá ruim também, mano. 20... Nossa, a zero tá tão ruim. É, vê se tem... pega essa aí. Vê se tem outra arma. Não, não tem? A coisa eu te dou muito, peraí. É branca, mano. Aqui, tem uma 30, mano. 12, 15, tô ok. Vamos ver se eu jogo mesmo. Cuidado, mano. O que tem aqui? Pode ser? Peraí, eu não tô falando aqui. Essa aqui é roxa, essa arma aqui é a melhor que ela é 26. Aí espera, aí essa arma aí, você tem que apontar ruim também. Espero que você tem que usar esse menino. Não, vai lá. Tá ruim, não tá? Nu? Isso é boa. A pistola ali. É boa. Acho que você acabou de equipar. Não é não? Deixa eu ver, vai. É ela mesmo. Não, essa é a level 24 que você já você nem equipou, não. Tinha que pôr só essa por enquanto. É. Tem que trocar essa aqui de trem. Vou colocar um lugar ou te dar um ganhador. Ah, você não tem que ver. Vou deixar no lugar dessa aqui, ó. Olha essa arma. Ela deixou o telegrama.
galera toda bugada, vou treinar os bugs. Mas galera, isso aqui é da DLC. Vamos ver jogo é esse, tem um monte de arma nova. É, as armas nunca é igual. O jogo é tudo igual, o jogo não para, cara. Falei que é B. Não, é só apertar B. Aí você pula e sobe. Pula e sobe. Pula e sobe. É pra cair, ué. Aí você começa a pular. Olha que você tá com dinheiro. Você precisa de serious mail? Ah, é só apertar B. Você tá apertando A por quê? Anything for violence, but just can't find the gun that hits the spot. Try a Malouin, where elemental effects come as scouts. Look, que arma boa. Nossa, que irritado.
Não, só quando os bichos estão voando, agora os outros bichos outra vez ser boa. Opa, pera. Agora. This'll be good. Mas que ela é boa, deixa eu pode usar ela. A missão ali no mapa. Agora a gente tem que pegar. Ixi, eu nem sei que não faz tempo pra ali. Olha o nosso aqui. Vai ter jeito, né? Eu acho que nós vamos ter que vir pra cá, ó. Abrir o mapa aqui, abrir, chegar aqui e pegar esse tipo aí, entendeu? Então vamos lá então. Bala, moço, deixou todas as balas de lá. Olha o tanto de bala aí. Reverse engineering! Não, é? Não, esse já tinha, mano. É, essa aí ia pra baixo. Você me recarregou, olha lá, uma bala. Essa ia pra baixo. E essa aí. É, só que essa aí não é bom mirar, não. É, 12. Essa aí tem que mirar. É, que ela é tipo sniper, mano. Olha lá, ó, usa ela aqui no bicho. Deixa eu ver se ele vai ter que matar ele. Vai, ali, ó. Cheio de bicho lá. Mira no que tá voando. No que tá voando, que é mais difícil. Ainda bem que tá parado. Aí, ó, um tiro novo. Nossa, dá muito dano. Ah, steal some of this. Aí, ó. Aí! Hã? Vamos dar 12 agora. Pega 12, um de tudo. 12.
Era só pó 12, não importa, era pó 12. Você viu que ela não é ruim, né? Reverse! Tá matando os bichos com dois tiros? I just realized the data stream aid is totally broken! Looks like this plan's a bust! Oh, really? Analyzing. I already have a solution. Get to the stream's power generator, Vault Hunter. It will let you recalibrate it. Essa é a boa, updating your echo. Works for me! A gente foi pra cá, essa entrada aqui tá fechada. Tá vendo certinho? A gente tava lá, assim. Certinho, a gente tá pra cá. Eu fui ficar vendo mesmo, eu não sei o que vocês falam mesmo. Ah, tá estragado. Tá vendo? Tá estragado ali. Aqui, tá estragado, porque era por aqui, ó. Como é que deu aqui? Coisa pra liberar. Fica estragado. A gente vai deixar lá isso. Só soltar muito ali, ó. Isso ali. Tá vendo ali? Mostrei, ó.
What the? Authority walls are strong, but
Tem que usar a 12. A 12 você não mira assim não, que é ruim. A 12 você mira pra ela assim, ó. É aqui, All that keeps them at bay is the local antivirus system. Stomp the system's resistors, and those rapacious, swarming vermin will devour that authority wall in moments. Releasing viruses? That's such a cool idea! Double.
25% more handsome. I'm not too good. Thank you.
slightly HR meeting there. Had to let a lot of people go. Out of airlocks, mostly. Oh, nice! All right, haul ass to the recall station. We can load the right cluster and get us an override key. The other manufacturers ain't so bad. Ixi, acho que agora liberou lá, mano. O Legard Man podia tá pedindo pra ir lá. Posta pra ele, tem como ver. Tira, eu não tenho granada, Essa aí eu adoro. Then she nicked some of me best stuff and scarpered! Classic! Means the world to know I've still got family out there. Claptrap says he can get these messages to you. I don't know how exactly, but it's got to be worth a shot, eh? Maybe it's one of those things that
if you believe in it enough, comes true. Anybody need healing? Esse aqui, ó, tá bom. É. Quando a gente tá feito com o famoso de já veio, tem um lance de granada, viu? You may commence fire with it. Peraí, corrode de mim. Corrosão, tem carma de corrosão? Ah, tem uma granada, deixa eu ver uma granada aí. Olha a granada. What the fuck? Pode usar, ó, customização, se quer coisa de veículo. Bem, você tem aquela metralhadora aqui? Verde. Lá no inventário. Sim, coloca ele. Coloca ela. Qualquer lugar. A tough decision. Tira dele. Se tivesse essa arma, não teria como fazer a missão. Agora pode equipar por não.
must keep the spirit alive at all costs. I can see that now, thanks to you. Only through a thick piece of droppings, but it's there, nonetheless. Oh, yeah. This'll be good. The other manufacturers ain't so bad. In the world. Meu Deus, eu caio três vezes.
Você veio já, você vai ver sozinho. Tá aí, você já veio. Acabou de fazer o percurso, amor. Esse mapa aqui eu acho que é o final da DLC. Ai, tanta da sua. Alright, looks like the same deal. Wade through some weird stuff until we load the right memory. Ah, não é voltar. Igual aquele negócio que eu tô no lembra que apareceu aqui o mapa? Olha. Bingo! First time! The crappy little hovel of Overlook. Oh, wait. This is where Blake held that Vault Hunter competition for me. That was a freaking disaster. No wonder the memory's listed as suppressed. Alright, go get that override key. Override key emits a signal. I'm uploading its location to your Echo. The people of Overlook will view you as Claptrap. Oh, I should... This is where I lived after Jack kicked me out. He said my VaultHunter.exe was a total failure. This'll be good. I'm Hyperion forever. We're glad that you like this.
How can one robot be so many things to so many people? Yeah, something is seriously wrong here. Oh, that's just fantastic. The override key's stuck inside. Oh, what the hell is that? Analyzing. Interesting. The key is lodged in a frozen memory. To release it, you must defrag the cluster, and where blocked, relive moments leading up to this epic duel. Okay, so we got through all the BS cluttering up the place to get the override key. Like where this is going. Okay, look, we're all friends here. Let's just leave things right where they are and go somewhere else. Boom! Let's go to a beach! First, destroy the banners. They are false. Reveal the true nature of these celebrations. Reverse engineering!
steal some of this back. Okay, so now what? With the false memories removed, the system should now reinitialize itself. Memory reconfiguration detected. Rebooting. This will hurt. Okay, so today, I just came to help Dave with the tournament's halftime entertainment. And by the way, I remember that everything went super smoothly. So, let's hit that beach I mentioned before. So go see Dave. He will view you as contract and ask you to perform a task. Let us enact the memory and witness the carnage inadvertently loosed by this unit. Aw, please don't go see Dave! É uma, aí daqui a pouco você volta pra ela de novo. Aí, voltou pra tudo igual. Agora foi quatro. Aí, ó. Não foi. Se fosse, já tinha carregado. Não muda, amor. Aqui, ó. Ó, sempre vai ser aqui essa. A 12. Ó, aqui, ó. Pistola. Ó. Pra cima vai ser o sniper, ó. I try to escape vault hunting and end up in a town with a tournament to become one. This unit and security forces are working to ensure the truth remains obscured here. Good luck, they're coming. Jack here, the real one.
duas vezes os mesmos bichos. De meia chefão. Vai ter que pegar pelo menos. Vai ter que pegar pelo menos 32 pra ir no chefão. Bazar. Se quiser, eu falei só um. É, tá dando dano. Dá a bolsa pra você. Tem que decorar melhor pra cima, mas não. Aí tem que decorar. Essa é a pistola. Qual que é a 12? Essa é a 12. Pistola. É, mas se morrer, você não usa ela não. É, é. Tá? Esse daqui não tem tiro, esse é rápido, não é rápido. Hey, see how you feel with lunch to me? Get some pressure! Aí, tá vendo esse aqui? Esse aqui, ó. Tirar esse aqui até do fundo e vai morrer. Esse aqui, ó. Assim já até bom, mas... This will be good. Tá lá, filho. Aí os bichos estão no meio da guerra, eles estão aqui querer pegar a gente. Lá do outro lado, vamos pular. Pode pular. Vamos pular, vamos pular, vamos pular. Abre a porta. Hey, Claptrap! Here to help put out the fireworks for the halftime show? Good. Clear out Govan's shack and the green box. I'll update your echo with the location. I've got to conversate with Karima about catering. The other manufacturers ain't so bad. Something fancy. Oh, don't take the red one. Let's want to blow the lid off this place. Eu vou ter que ir lá embaixo. Não, vou ter que ir lá. Vamos ver. Que vai, né? Vamos ver se vai acabar aqui. Vai, calma. Tá ali. A vida, esconde, pra gente esperar. Ou a gente vai esperar. E agora? Tem um montão de vida aqui, ó. No verde você atira e corrói os inimigos. Olha o vermelho tá cá. Oh, meu Deus. Mô, só tem que ter vida, mô. No verde, ela é pra estar com os inimigos, o vermelho é pra pular. Quando tá verde, se você tirar quando tá verde, aí mata os inimigos, entendeu? Aí vai dar dano com você. Vamos no morro! This unit has unwittingly created a denial subroutine to overwrite events in a childish attempt to obscure the truth. Even from itself. Ah, lá embaixo. Ah, lá embaixo.
bye. Not as a bot. We just got 25% more ads out of pula aqui, do jeito que nós é, o mesmo jeito, não muda nada. Meu Deus, cara. Olha, onde é que você, o que você tá fazendo? No meio da terra. Ali, aqui, ó. Nós vem do mesmo jeito. Tava aqui, minha mão matou um monte de trinque de 12, ó. Mesma coisa, ó. Mesmo caminho, ó. Ó, ali, ó. Só pro lado daqui, vem com ele. Mesmo caminho. Eu já morri, já. Um segundo que ele ia, um segundo. Thank you.
stupid box doesn't want to be picked up? Because this unit didn't take the fireworks. So, just to explain, I used the explosives instead because I thought they'd have way bigger explosions. And they did! Take the fireworks and position them in the locations I've marked on your Echo. Reconstruct it. Do what that idiot did. Seriously? I'm right here! Can't argue with the man. You are definitely an idiot. I completed a challenge. I mean, yeah, go me! Só nessa batalha. É, mano, e agora? Hã? Deixa eu dar nessa estrutura. Anybody need healing? Usando carro, né? Não é bom, eu prefiro assim. Ah, oh, é, I should já... steal some of this tech. É, mato aqui. É bom que aparecer. Someone's getting desperate. Aqui tá gente de vídeo. Pulling the memories from another classroom to stop us from getting what we are here for. Ah, mas que pau que...
devil's coming from. Can't do this on my own, man. Everything's a mess. But we salvaged some medical supplies and made the church the triage center. The competitors are recovering there. Could you run this medicine over to my husband? I know you didn't mean to hurt the competitors last night. Maybe you could show them your heart's in the right place, even if your brain is not. Não, é a arma que você tá. Esses bichos que mexem rápido, isso aí não é tudo. Across the sword and engine of others with every instruction cycle of your CPU. Do not shy from it. Fala, meu irmão. Not every cycle? I bet there's a lot of indifference in here, too. You know,
No, they ate you. It's definitely. Meu Deus do céu! Meu Deus! Olha lá! Eu tava na pistola e faltou.
The other manufacturer. Passar de leve aí, ó. Just ela é put roxa. The supplies down. Ela não pegou uma arma dourada até agora. Before you screw up anything else. Wow, get this guy. All judgy and stuff. Olha lá, só tem uma rosa aqui, ó. Que é Mike Rose que é rosa, tá vendo? E eu tenho mais outras rosas aqui, ó. É o próximo level, tem as duas da pistola. Não, vou usar. A gente foi ajudar, tu pegou fogo. Então morreu. Não, mas foi ajudar, tá tudo. Ah, tá, tá pegando fogo. Memory reconfiguration detected. Rebooting. This resulted in the death of all other competitors. Apart from Dog, the latecomer. Okay, so I accidentally burned down the church. But which one of us here can say we have it? Yeah, here you are now. Obtém quarentena, vamos só sobrou essa, é a última. Mas agora só vamos saber na próxima. É, sim.